Fala galera, sou o professor Ginato Pezão, general da equipe Troia Fighter Team, passando para convidar a galera para o nosso segundo evento aqui na cidade de Esmeraldas, segundo Troia Fighter, dia 9 de junho, estaremos com 50 lutas de medalha no amador, 10 disputas de cinturão com os melhores atletas da atualidade, disputa de cinturão no boxe, muay thai, jiu-jitsu, MMA semi-pro e profissional. Estarei fazendo a última luta, defendendo o cinturão da cidade. Contra todo mundo lá, vai ser guerra, lei da selva. Os... WC Motos apresenta Troia Fighter 2. Troia Fighter 2, segundo campeonato de artes marciais na cidade de Esmeraldas. Muay Thai, boxe, jiu-jitsu e MMA. Domingo, dia 9 de junho, a partir das 9 horas da manhã, no espaço de eventos Buffet da FIA. Ingresso antecipado na WC Motos. Mais informações 99764-2423. Troia Fighter 2.